Olá a todos, sejam bem-vindos à nossa transmissão direto aqui do estádio. Nós estamos aqui na cabine tentando nos proteger da chuva que não deu trégua hoje. O campo pesado pode prejudicar um pouco o desempenho das duas equipes, mas nada que deva comprometer muito a qualidade do espetáculo, já que o sistema de drenagem do estádio costuma funcionar muito bem. E olha, mesmo encharcados, os torcedores estão fazendo muito barulho nas arquibancadas, hein? Kina, vem a batida! Vai fazer gol! Que é isso? O jogo nem começou direito e já tem gol! É outra lição de contragolpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Pessoal começando a trabalhar cedo hoje. Ele avança, ninguém segura. Rubem Dias. Agora é com Ronaldo. Agora é a vez de Van Basten. Ronaldo. Ele tem espaço para a jogada. Meteu ali pela direita. Tem jogador em boa posição no ataque. Kanté. Meteu ali pela esquerda. Partiu para frente, pela ponta direita. Ele tentou fazer tudo sozinho, acabou perdendo a bola. Rubem Dias. Fez a inversão do jogo. Retomaram a bola na hora. Correu com a bola dominada. Recebeu em boa posição. Correu bem. Se ele tivesse chegado no gol, seria um golaço. Foi uma linda jogada. É, acabou o espaço dele. Procurou alguém ali na frente. Pepe. O time não perdeu a chance. Abriu o placar. Agora é a vez de Van Basten. Tá querendo chegar perto da área. Pepe. Agora é com o Messi. Fez falta, sim. O juiz levou só na conversa. Não sai o cartão. Thank you.
Ronaldo. Mandou a bola para o ataque. Desarmou o adversário e saiu com ela. Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. Mandou dali mesmo. Passou raspando do lado esquerdo. Valeu a tentativa. Com a bola com força que quase entrou. Partiu para frente pela ponta esquerda. E ele perdeu o domínio da bola. Messi. Inverteu o lado da jogada. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Opa, foi uma falta claríssima. Lançamento por entre a defesa. Está em boa posição. A batida. A defesa tira o perigo dali. Foi bem ali a defesa. Metida de bola ali para o companheiro. Agora é com o Messi. Vai tentar chegar à linha de fundo. Bola enfiada pelo meio da defesa. Vem a batida. Defendeu o homem à parede. Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa. Vai ter gente nova entrando em campo. E a bola fica tranquila com o goleiro. Bola enfiada entre a marcação. Tempo para mais nada, terminada a primeira etapa. O ataque fez a diferença na frente, mas foi o meio campo, fundamental na criação e na contenção, está fazendo muito bem o seu trabalho e justificando a vitória. O primeiro tempo acabou só com 1 a 0. Vamos ver o que vem pela frente. Se eu fosse ele, eu ia continuar jogando como se estivesse 0 a 0. Tem que manter a seriedade, o foco, a intensidade para manter essa vantagem. Chegou na marcação e recuperou a bola. Olha o chute! Gol! Agora a vantagem subiu para 2 gols. Todos já sabiam que era perigoso e acabou acontecendo. Milton, quando a bola apareceu para ele na frente do gol, você não precisava nem esperar o chute, já podia sair narrando o gol, viu? Defesa bobeou, gol do cara. São 2 de um lado e nada do outro. Tem mais é de continuar em cima. Os caras estão pressionando, controlando a partida sem levar gol. Se mudar de atitude agora, sei não. Agora é a vez de Van Basten.
Tá ali mesmo. Quase. Caramba, essa passou bem perto. Saiu por centímetro. Essa bola. Van Basten. Agora é com o Ronaldo. Rubem Dias. Recebeu em condições de avançar. Chegou bem. Ronaldo. Deixou o zagueiro na saudade, um golaço. Alguém vai dizer que o cara foi bom, mas pera lá, enquanto o mundo entrou e fez o gol, foi um golaço. Isso mesmo, tem que fazer, tem que fazer mesmo. Vantagem agora é só de um golzinho. Agora sim, é outro time do segundo tempo. Pode ser um outro jogo. A ordem é não deixar o adversário respirar. Pois é, Milton. Parece que a defesa fica chipando ele com a bola. O cara fica sozinho, faz o que bem entende. O time conseguiu o contra-ataque. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. O lançamento para frente. Pepe. É, Mauro, o time está marcando em cima os adversários. Eles fazem isso, Milton, porque sabe que os caras com espaço jogam. Tem muita velocidade, qualidade, tudo isso. Mas nem sempre é a estratégia mais legal para uma equipe se defender. Vem o passe. Arriscou. O goleirão ficou aliviado porque essa bola saiu. Tem horas na vida que a gente precisa arriscar, né? Mas talvez não fosse essa hora. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Equilíbrio e a jogada. Desarmou o adversário e saiu com ela. Chegou junto, roubou a bola. É, ele chegou cometendo a falta. Rubem Dias. Tentou o passe. Chegou firme e acabou cometendo a falta. Recuperou a bola de novo. Chutou. Pra fora.
estratégia, ainda mais quando você tem habilidade e rapidez para fazer a jogada. Chutão pra frente. Foi falta, o juiz está confirmando. Opa, amarelou pra ele. Ninguém apareceu para ajudar. É falta, não tem o que discutir. Metida de bola, preparou, vem a batida. O técnico precisa puxar as orelhas e as chuteiras do time. Não pode ficar desse jeito aí, como se já tivesse acabado o jogo. Ele mandou a bola pra frente. Recebeu a bola sem marcação. Quem precisa avisar que está acabando o jogo. Não dá para ficar perdendo bola boba assim lá na frente. E ele consegue o desarme. Chegou a hora da substituição. É, quando o gás acaba não tem jeito. É por isso que eu não jogo bola, né? O cara precisa... Subiu e meteu a cabeça na bola. Foi uma boa finalização. Não entrou por pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. Tentou o passe. Goios. A batida. Isso é que é tempo de bola. Soube se posicionar corretamente, não estava impedido e fez a festa. Parece tudo sob controle. Olha, parece que tudo acabou, mas eu vou tentar... Não sei o que falar. Dominou a bola, pode cruzar. Saiu pela lateral. E ele perdeu o domínio da bola. Curou alguém ali na frente. Recebeu a bola. Goios! Pegou mal demais.
Chegou bem, recuperou a bola. Acabou, fim de jogo. Foi realmente uma grande atuação da equipe. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Paulo Betting. O Flamengo tem jogadores que correm muito rápido com a bola e soube utilizar muito bem essa característica. Muitas chances foram criadas, atacando pelo meio, e no final isso fez toda a diferença para a vitória. Obrigado, Mauro, por estar conosco nesta tarde. E vamos, neste instante, encerrando a nossa transmissão. Muito obrigado, Milton. Até a próxima transmissão.